vem junto. Bem, nesse episódio vocês vão viver junto com a gente a parte mais importante de toda essa aventura do Brasil Alasca. Na combinha aqui, ó. A gente tá se preparando pra passar o Estreito de Darien. Então a gente vai dividir o vídeo em algumas partes. E agora a gente vai mostrar pra vocês, desde Palomino até o porto de Cartagena, tudo que a gente foi necessário pra passar a combinha no container. Uhum. Lembrando que no final do vídeo a gente vai deixar tudo anotado, os valores, os gastos, os documentos, compartilhando o máximo com vocês. Aproveitando, conta aí o que você tá achando dessa aventura, se você tá junto com a gente, desde quando você embarcou aqui nos vídeos do nosso canal. Já pra não esquecer, deixa seu like, colabora aí, que isso ajuda muito a seguirmos em frente. Valeu! Bora pra estrada! E as mudanças continuam aqui na combinha. Agora a gente tá mudando, adaptando, que a gente trocou o botijão já faz um bom tempo e o fio ficava pra fora do gás. Agora aproveitar que aqui tem um lugar pra carregar a furadeira. A gente carrega essa furadeira aqui, ó. Muito boa, por sinal. E carrega também, ó. Serra copo, né? Fala, deu áudio. Bota sim a nós aí. Seria muito bom, hein? A gente carrega porque ela é pequenininha, funciona sem fio. Mas é isso, tem que carregar, né? E mudar, adaptar aqui pra gente ficar com mais espaço debaixo da pia, que era onde passava esse tubo aí do gás. E a casa tá assim, ó. Uma coisa que a gente vai mudar, a casa fica de pernas pro ar. Vou mostrar como ficou pra vocês de pertinho, ó. Ele fez um furinho com a serra copo, passou a mangueira de gás. A combinha é bem improvisada, porque quando a gente fez ela, foi em 2018, então não tinha muitas opções, não tinha todas essas ideias que hoje 2017. Existem. 2017? Ah, tô já perdida nas contas aqui. E aí a gente montou ela de forma bem simples, hoje eu já faria tudo diferente. E já deu tudo certo, meus queridos, já tá assim, ó, tudo no lugar. Ou mais ou menos, porque as cortinas, ó, a gente tirou também pra lavar, fazia muito tempo que não fazia isso. E o Fábio deu um talento nelas, agora elas estão ali, ó, secando no varal. Pra ver, né, se a gente sair daqui com a casinha mais ajeitada possível. E amanhã é isso, a gente tá partindo mesmo sentido a Cartagena. E como a combinha vai devagar, a gente decidiu parar um pouco antes, que é Santa Marta. Lá é bem tranquilo de ficar. E vocês vão junto em mais uma aventura aí com a Kombi Nômades. E é aqui, ó, que a gente dormiu essa noite. Vou mostrar pra vocês. A gente achou um bom lugar por conta de ter tanto uma câmera quanto ficar em frente de um hostel. Então o movimento e a segurança parece que é de noite. Aqui é uma escola. Como? Passa muito polícia, então ficou de boa. É mesmo, e a gente veio parar aqui em Santa Marta porque a gente precisa imprimir as bandeirinhas de cada país. A ideia da gente é colar, agora que já temos aí 9 países percorridos, a gente queria colocar as bandeirinhas até para as pessoas saberem toda a nossa caminhada até chegar aqui. Então aqui a gente achou uma gráfica legal e ontem à noite a gente veio de Palomino pra cá para poder, já conversando pelo WhatsApp com essa gráfica, para poder justamente pegar esses adesivos. Hoje a gente foi lá, deu tudo certo e mais tarde, se Deus quiser, vai ficar pronta. Agora a gente vai atrás de uma comida, né? Tá na hora, né, de comer. Porque na Kombi não rola, não tem como a gente cozinhar. Tá um sol, um calor, galera. Então a gente tá assim, desde que acordou, na rua, pra lá e pra cá, conhecendo um pouco mais daqui. E a gente ficou perto de um centro comercial aqui de Santa Marta. Aproveitar pra ver se tem alguma coisa interessante, já que os preços aqui estão bem parecidos com o Brasil, né? O câmbio tá igual, praticamente igual, né? Fazer uma graça de vez em quando.
nessa parte de Santa Marta, a gente nota que a maioria das casas não tem garagem. Assim, ó, a calçada é bem estreita e as janelas e portas, ó, são bem grandes. Acho que é porque é bem calor mesmo, então é bem comum ver janelas grandes em regiões assim. Aqui é o Palácio da Justiça de Santa Marta e aqui vai lá para a praia. Tem uma feirinha bonita. A gente está em busca do Malecón. Depois a gente volta para dar uma passeada nessa feirinha. Logo que vai. Essa parte a gente já vê muitos turistas e tem bastante hospedagem, hostels, restaurantes também. Já é outra Santa Marta. Limãozinho aqui, ó, suquinho de limão, que o calor tá tenso, hein? Limão tá tendo, é mato, hein? O valor de 2.000 copo, que sai mais ou menos uns 2,40 aí no Brasil. É, um copão grande. Cheio de gelo, ele faz na hora. Chegamos aqui no Porto de Santa Marta. Olha o tamanho daquele transatlântico ali. Não sei se dá pra ver. Aqui o pessoal já entra no mar, ó. O mar bem calmo, bem tranquilo. A senhora do churros. Uma sombrinha pra Oni tomar um pouquinho de gelo. Refrescar também, né, Oni? E claro, a gente tá aproveitando esse momento aqui de frente pro mar. Mas ainda bem tensos, resolvendo essa parte agora das impressões. A gente também vai imprimir alguns papéis da parte burocrática de passar com a pombinha para o outro lado. E agora eu tava olhando ali, ó, os containers e pensando que a pombinha vai ficar assim, ó, fechada no porto lá de Cartagena, no mínimo aí 5 dias para sair. A gente tem de informação é que chega a mais ou menos 70 graus dentro do container. Por isso é que não é legal levar botijão ou algo inflamável, né? Sim. E no caso de levar o botijão como a gente, eles recomendam deixar vazio, né? Tem que deixar vazio. Vazio e o tanque de gasolina na reserva. Eu acho que justamente pelo calor extremo que faz dentro, né? Eu acho que sim, porque ela fica... Fica exposto, fechado. É. E junto com a Kombi vai mais um carro. E dessa vez a gente conseguiu que vá também uma moto, que diminui um pouco os custos aí do container. A mãe que eles falaram é comprar muito antimofo e deixar dentro da Kombi. Porque ali fechado ali dentro ali, né? A umidade e o sol, muito mofo. E o tempo, né? Porque tá previsto, depois que ela sai do porto, 5 dias para chegar do lado de lá, no Panamá. Isso mesmo. Isso se não tiver nenhum atraso e nenhuma interferência na hora de chegar no porto também para despachar, para receber, né? Então, vamos que vamos. 5 dias assim, o negócio deve ir a mil lá dentro. Pegar lá do outro lado. E são vários detalhes, a gente vai compartilhando, gravando aqui tudo pra vocês, o que a gente vai lembrando. E todos esses preparativos até a hora da gente pôr ela no container. Ai, ai, ai. Vamos agora sair pra imprimir, né? Bora, bora lá. E aqui encontramos um lugar de sombra, primeiramente pra ficar com a Oni, mas um lugar pra fazer as impressões. Dos documentos, né? Tá o Dian, documento, número da Kombi, chassi, tá tudo aqui. É isso aí, ó, todos os detalhes da combinha
da empresa que vai fazer, né, o registro de turista. E aqui é o que ela manda, explicando tudo que tem que fazer, papapá. A gente vai ler com mais calma na Kombi mais tarde, sim, quando o sol baixar. Chegou bem perdidão, mas a empresa que faz essa passagem com a combinha, com os carros pro lado de lá, já vão dando todas as instruções, então, sim, nesse ponto a gente se sente bem tranquilo, né? É, vai de boa, é tranquilo. E como a situação se torna engraçada quando a gente precisa comprar alguma coisa, que no Brasil a gente chama em português muito fácil, um envelope, mas como era o nome disso aqui? Eu não tinha nem internet para procurar. Enfim, eu só fui apontando, tentando mostrar para ela. O negócio estava bem escondidinho, mas ela conseguiu chegar lá depois de meia hora. Até agora eu não consigo repetir o nome. Olha! Chegamos finalmente para almoçar, já são quase 3 da tarde. A gente rodou, o calor é tanto que a gente não sente fome. Em todos os lugares que a gente encontrava, muito quente. A gente encontrou esse lugar bem simples, mas arejado, com ventilador, ar-condicionado, aceita a Oninha, a Oninha tá aqui de baixo. E o almoço, é bem justo o preço, hein? 15 mil, que dá mais ou menos uns 17? Deve dar uns reais. E aí vem arroz, um macarrão, um franguinho, que é pechuga, cá. E o que eu vou plátano. Sentir falta, como é o nome disso? Patacone. Patacones. Que é a banana, né? E uma saladinha. Okay. Aproveitando, ó, tá tudo na mesa aqui, ó, pra editar e subir o vídeo pra vocês. Assim é uma das maneiras que a gente encontra também, já almoçando, pegando o Wi-Fi pra subir os vídeos. E é isso aí. Bom almoço, então, bora lá. O pessoal daqui foi tão bacana com a gente que eles trouxeram uma bebida, ó. O que que será? O duro que a gente ficou tão empolgado que nem perguntamos. Não sei. Não conseguiu identificar? Não. Deixa ele voltar que a gente pergunta. Bebe, bota. Parece limonada, não sei. Ah, é limonada de adoçado com açúcar de panela, que é o açúcar queimado. É isso mesmo. É, não é? É. Limonada de panela, que eles falam. Muito tradicional aqui na Colômbia. Agora aqui na combinha já dá para mostrar melhor os documentos que a gente vai precisar assinar para passar. Isso para Kombi passar, por enquanto. Uma coisa por vez. Aqui tá o Dian, que mostra todo o período que tá ok da combinha ficar aqui na Colômbia. Mostra o passaporte do Fá, a marca do veículo, enfim. Fora isso, o registro de turista. Isso tudo ela que passou, né? Como a gente falou pra vocês. E essa que é a parte mais interessante pra nós, que é as condições que a gente tem que fazer para que o veículo embarque de Cartagena pro Panamá. Aqui está falando que a gente vai enviar, né, o passaporte, o selo de imigração e o título do veículo. Fora isso, o Fá já passou. A licença de condutor, o carnê de Covid, o SOAS, que é o seguro obrigatório da Colômbia, o correio eletrônico, que é um e-mail, nossa direção em Cartagena. E depois de tudo isso, eles mandam os formatos para a gente firmar, que é isso que a gente está fazendo agora. O barco aqui sai toda sexta-feira. Então às 9 horas o Fá vai ter que estar lá na Sociedade Portuária de Manga. Só vai ingressar ele. Então ele vai ter que fazer isso tudo sozinho, inclusive filmar, viu? Vai ver, né? Enrolado. E uma coisa bem interessante que tem que se atentar: depois que ingressa a combinha, que lacrou, vedou, passou em tudo. É isso que fala, vedou? É, lacrou tudo. Isso mesmo, não podemos mais tirar nada, nem mexer em nada. Nem ela saiu de lá. E nem ela, exato. Diz que se a gente levar algum alimento cerrado, tem que tomar em conta que lá no Panamá eles vão fumigar. Quer passar um produto, né, um veneninho? Uhum. É isso? Mesmo. E aí também fala que depois desse dia, ainda vamos passar por uma inspeção antinarcótico. E ficaram prontos os adesivos novos da Kombi Nômade. Vamos mostrar para vocês.
Olha aqui o modelinho. Eu curti, você curtiu também? Mais um. Olha que massa. Esses foram feitos pela arte do amigo Heron, lá do Brasil. E esse outro é a novidade dos amigos da Fotocomi Rurui. Salve! Agora a gente tem três modelos de adesivo que vão ajudar a gente nesse projeto de chegar até o Alasca. Então a ideia é a gente ir vendendo, ou a gente até dá mesmo quando a pessoa ajuda, sim, ou compra algum artesanato. E tinham acabados, então agora missão tá listo, cumprida. Para atualizar também aqui, a gente está em... saímos já de Santa Marta, né? Pegamos adesivo e agora estamos aqui em Guaíra. E uma praiazinha muito boa, uma ruazinha sem saída no Overlander. Aproveitamos também, fizemos adesivo aqui dos países. Outra agora, novidade, ih, né? Uruguai, Paraguai, Argentina, Chile, Bolívia, Peru e Equador. Ah, e agora vai entrar da Colômbia. Agora yupi! Sim! Listo, Colômbia! E é colando a bandeirinha da Colômbia que a gente está quase se despedindo desse país que realmente valeu muito a pena. Chévere, timba, tudo de bom. Os últimos dias no Mar do Caribe colombiano, muito, muito gostoso.